Fala galera, bom demais? Bom, todo mundo sabe que esse carro vem com um teto solar gigante e bate aquele medo, né? Pô, será que não vai esquentar em dias de muito sol? Tem um teto solar ali gigantesco e porém ele vem com uma tela que a gente pode colocar ali para tampar o sol, tampar a luminosidade. E não pegar aquele bronze artificial enquanto você dirige. Brincadeiras à parte, não acontece isso, tá? Mas eu vou mostrar aqui a telinha. É a primeira vez que eu vou abrir também, ainda nem abri essa redinha que veio. Mas vamos ver a experiência colocando aí a redinha no carro. Se é uma gambiarra, se fica legal. E bora lá, vou contar a minha experiência para vocês de colocar a redinha no BYD Seal. E que carro bonito, hein? Nossa! É bonito demais, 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 demais. Bora então abrir aqui o porta-malas. Abre na chave e veio essa redinha aqui dentro. Essa. Ainda nem abri, beleza? Bora ver então a experiência de como é que fica isso daqui no carro. Bom, ele vem aqui umas presilhas e o manual. Então não tem como errar, é só você ler o que está escrito aqui, até de cabeça para baixo. Mas você pode ler o que está escrito aqui que você mesmo consegue montar, tá vendo? Bem simples. Ó, então vem o manual. E é basicamente isso, tá? Você abre o forro. E eu não faço ideia de onde coloca essas presilhas. Mas vamos descobrir junto. Bom, então na verdade vem dois forros e é o tipo de coisa que depois que você abre você nunca mais vai conseguir guardar, tá? Bom, então é isso. Eu imagino que eu não faço ideia para que são essas presilhas, mas a gente vai descobrir. Bom, e não é tão difícil instalar quanto eu imaginei. Então dá para você deixar, por exemplo, só a parte da frente, mas eu vou instalar também a parte de trás para a gente ver. E agora vamos tentar instalar a parte de trás. Lembrando que essas presilhazinhas aqui que já vem é sempre em direção a parte onde tem forro no teto. Então, por exemplo, ó,
Aqui onde está essa vai ficar para trás e ela vai ficar para cima, tá? Eu vou colocar aqui. Bom, tá instalado, aqui ficou um pouco aberto, mas eu acredito que aquelas presilhas agora seja para eu prender essa parte do meio. Então o forro, pelo menos aqui na sombra, não dá para ver nada em cima, tá? Tampou o teto mesmo. Vou lá pegar as presilhas para a gente tentar resolver. Bom, então tô aqui com as duas presilhas. E provavelmente deve ser para isso, ó. Coloca aqui de um lado e vem com a outra. Faça a mesma coisa. Na verdade é o contrário. Ó, na minha opinião, gambiarra. Gambiarra. O carro poderia ter vindo com uma com forro automático. Seria muito mais prático. Mas para quem não quer o sol passando, quer aumentar a privacidade aí, tá aí a solução, ao menos veio, né? Vou andar com ele assim. Vou fazer o teste, vou andar com ele assim hoje. Vou pra academia, vou deixar o carro lá no sol, que ele fica. E na hora que eu voltar eu até te falo se o carro ficou menos quente ou não. Apesar de que sempre que eu entro no carro eu já deixo o ar ligado pela chave ou pelo aplicativo. Bom, então é isso. Deixa eu mostrar aqui com detalhes. Ó, a redinha fica assim, ó. Então aqui, ó, nos cantos, esse encaixe aqui, ele fica por cima do forro. Aí o encaixe que vem nele, você coloca só para juntar os dois aqui. Mas ainda fica uma fresta, tá vendo? Porque isso daqui não é bem um... É um trem bem solto. Se fosse um negócio que grudasse aqui, ia ser legal. Aqui você consegue prender, tá vendo? Fica tudo presinho, beleza, não tem risco de cair nem nada. Lá na frente, mesma coisa. É uma solução meio xing. Uma solução meio xing-ling, tá? Mas, ó, dá pra tampar o sol. Ainda parece um pouco de luz, ó, tá vendo? Mas eu acho que deve entrar bem menos luz. E sinceramente, esse forro aqui, ele não me incomodou em nada. Eu não achei que ele esquenta. Se você encostar o dedo, você vai queimar a mão. Se tiver no sol, você vai queimar a mão. Mas o calor não passa para dentro.
O vidro fica quente, normal, como igual a lataria, mas é de boa, tá? Mas aí o carro fica assim, então, ó. Todo tampadinho. E essa é a visão aqui de trás do carro. Muito bom, não tem túnel central aqui, então tem um espaço top para as pernas, ó. Tô sentado aqui de boas. Dá para me viajar aqui no meio mesmo, tranquilo. Muito top o carro. E esses bancos são maravilhosos, tá? Tem lugar aqui para você colocar seu celular, uma revista. Aqui também a mesma coisa. Celular, revista. Aqui você pode fazer um cafuné em quem tá na frente. Pode encher o saco do motorista. E essa é a visão de quem tá aqui atrás. Sensacional. O carro é top demais, galera. Essa redinha aqui não quer dizer nada, tá? Eu coloquei só porque veio no carro, queria mostrar para vocês aí. E se tiver algum assunto que vocês queiram que fala aqui no vídeo, é só você deixar nos comentários que eu tento gravar aí para trazer para vocês, tá? Aí a redinha. Sinceramente, eu achei uma solução bem improvisada, tá? Uma solução bem improvisada. Ele tá pitando aqui porque eu não desabilitei o negócio de faixa. Eu deixo pra desabilitar isso só quando eu tô fazendo uma viagem mais longa, né? Porque ficar desabilitando toda hora que liga o carro é um saco. Mas tá aí, ó. Não passa luminosidade. Mas é meio gambiarra. Pelo menos não vai passar a luz e se você acha que tá passando calor, você não vai ficar encucado com isso. Galera, fala sério, o carro é bonito demais. Olha isso. Deixa eu ligar pra vocês aí. Cê tá doido. Ó. Bom, minhas considerações finais aqui sobre a redinha. Eu fiz só um trajeto de bairro mesmo, mas sim, é bom, evita de passar a luz. E o calor já não achava que passava, então para mim não mudou nada. Então, a telinha tá aí, é meio gambiarra, mas vem no carro, então a gente tem que usar. Mas se não quiser usar também, deixa guardado e tá tudo certo. Lembra de se inscrever aqui no canal e pedir nos comentários assuntos para os próximos vídeos, beleza? Tamo junto, se inscreve, hein? Até mais!